A Polícia Civil dá prosseguimento à investigação sobre o detento que, de dentro da penitenciária Francisco Floriano de Paula, no distrito de Vila Nova Floresta, em Governador Valadares, usou as redes sociais para ameaçar um policial civil. A investigação começou há quase um ano e o homem foi condenado a mais de 11 anos de prisão pelo crime de tráfico de drogas. A delegada Adeliana Xavier gravou uma entrevista sobre esse assunto com a equipe da TV Leste. A investigação começou ano passado, em junho do ano passado, porque no final de junho esse investigador de polícia ele teria recebido mensagens ameaçando de morte. Essa mensagem foi veiculada através da, da rede social e assim, tão logo ele teve notícia dessa, dessa, dessas ameaças, ele já juntamente com o delegado que presidia a época, eles já tentaram cercar todas as redes sociais, levantando dados, levantando peixes de, de, de acesso de internet, levantaram nome de telefone de celular, números né, de telefones celulares, e com isso eles fizeram um mapeamento de toda a rede, fizeram é, cruzamento né, de IPs de celular para poder levar, chegar a determinado número de tel telefone de celular. E imediatamente a gente conseguiu chegar no nosso suspeito. O investigador de polícia, depois que nós levantamos quem seria o suspeito, é, o investigador de polícia ele trabalhou de, num caso em que, que gerou a condenação desse suspeito. Então a gente acredita, ontem o suspeito, inclusive, foi ouvido aqui, ele simbolou em algumas, em algumas questões, ele, ele, né, ele cruzou informações que ele não conseguiu sustentar. E a gente acredita sim que tenha sido uma... a motivação dessa ameaça seria a vingança. A vingança pelo fato do investigador ter trabalhado com tanto afinco pra... e que isso gerou a prisão dele. Ele foi condenado já.